É, vamos lá, galera. Domingão, frio pra caramba, mas eu tô aqui no GM Pesqueira aqui, ó. Quer ver se bate uma trairinha na superfície ainda. Pensa no frio, galera. Pensa no frio. Mas é isso aí, vamos lá no primeiro arremesso. Esse cantinho que eu arremessei aqui, faz horas que ela não tá batendo, cara. Antes elas encostavam pra caramba aqui, ó. E agora faz horas que elas não estão batendo. Aí, ó. Um arremesso nada. Agora vamos ali, cantinho matador. Esse é um cantinho matador já, ó. Só que tá muito frio, galera. Não sei aí na cidade, hein? Mas aqui na chácara aqui é muito frio, cara. Da natureza, as árvores, é frio pra caramba. Opa, a cachara tá ali, ó. Escutei o barulho da cachara ali. Acho que é isso que passou do lado da cachara. Ela deu uma rosnada. É, vamos lá. Dá mais um arremesso lá do outro lado. Arremessão filé, hein? Merecia tirar uma traíra d'água. Merecia tirar uma traíra. Ontem, cara, ontem elas atacaram demais. Ontem saiu muita traíra d'água. Hoje eu vou ter que fazer um vídeo rapidinho aí, menos de 5 minutos. E vamos ver com esse frio aí se sai. Eu já vou lá onde ela se esconde. Hoje eu tô com pressa, não dá pra mim rodear o tanque. Olha lá, arremessinho bom, errado. Faz parte do show. Faz parte da pressa. O ninho delas. Elas trocaram. Elas se escondiam bastante aqui, ó. Nesse canto. Peguei altas aqui. Elas estão com medo de mim. Vamos lá, galera. GM Pesqueiro, tenho 5 minutos aí para mim brincar, então eu tenho que aproveitar esses 5 minutos aí, com os arremessos. Já comecei com a cabeleira. Vamos lá. Mais um arremessinho desse lado. Olha lá, ali merecia bater uma, hein, cara. Merecia bater uma. E bateu, pessoal. Tá aí a primeira do dia. Tá aí a primeira. Olha lá. GM Pesqueiro, galera. Tá aí a primeira. Vem que vem pulandinho. Ai.
Achei que tinha escapado, não escapou não. Escapou não, galera. Tá aqui a bicha. Tá aqui a bicha aí, ó. Ah, coisa boa. Tá aí, galera. Com frio e tudo, ó. Mesmo com frio. Bichona batendo. Show de bola. Vamos tirar ela. Vamos soltar ela pra vida. Muito show, piá. Muito show. Muito show, muito show. A bichona. Aquele cantinho animal. Vai pra vida, vai. Vai pra vida, querida. Eu vou dar mais um arremesso naquele canto lá. E vou subir, que eu tenho só 5 minutos. Eu acho que não deu em 5 minutos ainda. Então eu posso dar mais uma tentada aí, ó. GM pesqueiro, pessoal. Show de pesca aí, ó. Quem gosta de pescar traíra, é aqui. É no GM. Aqui é foda, galera. Pega mesmo, olha lá. E pega mesmo. Olha lá, de novo. Ela veio atrás da isca, pô. Você viu? É muita emoção. Pena que eu tenho que subir. Mas vamos lá. Vamos tirar mais uma d'água aí. Eu vou subir lá. Um frio desse, cara. E elas batendo em cima. Batendo valendo em cima. Vamos jogar de novo. Ora, podia vir de novo, né? Tomara que a câmera pegou legal essa aí, cara. Tomara que a câmera pegou legal. E a minha câmera aí é uma invenção aí. Deu uma GoPro da China. Que nada, eu gravo com o celular, cara. Só fiz um suporte. Inventei um suporte aí e ficou legal. Olha lá, perdi. Não dá pra conversar e pescar. Perdi, cara. Perdi de novo, galera. Olha o que ela fez com a isca aí, ó. Perdi de novo. Mas agora eu não vou perder. Eu já vou ter que subir. Então é o último arremesso. O último arremesso. Mas tá bom, menos de 5 minutos, uma traíra, 3 ação. Tá ótimo, vamos lá galera, GM Pesqueira aí ó, dá uma compartilhada nesse vídeo aí, pra trazer mais amantes das pescas aqui pra brincar com as bichas. Vamos trazer mais pescador aí pra brincar com elas. Elas estão querendo pescador aí ó. Beleza, galera? Tudo de bom aí, um grande abraço e eu fui!